seguinte, fiz as compras na Daiso, como indicaram nos vídeos anteriores. Peguei alguns itens lá, acabei gravando ali, pegando cada item. E foi um achado muito da hora, porque encontrei muita coisa que parece de fingerboard. E vocês vão ver nesse vídeo agora, porque é muito doido. Pra começar, vou mostrando pra vocês aqui, ó. Eu peguei um carpete de grama, que isso aqui é muito útil pra gente fazer a simulação de gramado, né, essas coisas, pra poder fazer obstáculo. Então eu peguei mais um carpete. Olha só que legal, eu já tinha comprado um carpete uma vez, na mesma loja, e era o carpete que eu uso nos vídeos anteriores, que eu fiz uma lixa de carpete no skate, né, uma lixa de grama, né, artificial no skate. Então eu sempre uso, e agora comprei um pra poder utilizar. Então lá tem disponível, já peguei pra gente fazer a parte do obstáculo. E por falar em grama, eu peguei também essa parte também, que eu achei bem legal aqui, ó. Tirar aqui da frente, mas olha que legal. Duas arvrinhas, muito naipe, ó. Lar do Oscilar, né? Tipo, Sweet Home. Muito legal, muito naipe. Tipo, ambas têm um. São diferentes, né? As folhinhas, né? Essa aqui é mais fininha. Eu gostei mais dessa, mas só tinha essas duas opções. Então eu peguei as duas opções que tinha lá, que dá pra gente fazer um cenário legal com as arvorezinhas. Esse item aqui também é um item muito legal, que eu achei, é um porta-panela também, igual a gente pegou anteriormente de pallet, mas só que esse aqui parece um banquinho, olha que legal. Então dá até pra cortar todos esses filetes e fazer 5 banquinhos se quiser, ó. É só cortar e formar um banquinho de praça, fica muito elegante. Vai ser um negócio legal pra pôr de cenário, assim, quando eu colocar o banquinho, ó, fica muito legal, graminha, tudo. Então é só usar a criatividade. E agora os itens mais legais que eu achei lá. Um deles é essa quina aqui, que eu não sei pra que serve, na verdade, mas deve ser pra pôr estante, uma coisa. Isso aqui é um porta-retrato que a minha mãe falou, agora não faço ideia, mas, ó, forma um kicker. Olha só que da hora. Uma rampa. Deixa eu até pegar o fingerboard aqui, ó. Ó. Um kicker de ferro, bem simples. Vai ser útil também. E agora o mais incrível que a gente encontrou lá. Fechando aqui os itens que eu comprei. Olha isso. É um corrimão. Na verdade é pra prender na parede por toalha, né? Prender as toalhas, pano de prato, as coisas da cozinha. Mas virando aqui, vira um corrimão. Ele é um pouco alto, mas não deixa de ser um corrimão. Você consegue parafusar no chão, na mesa, e formar um corrimãozinho. Olha que da hora. Então esses foram os itens que eu peguei dessa vez pra fazer esse vídeo, que é o terceiro dessa série. Espero que vocês participem mais dos vídeos, deixem nos comentários, dando sugestões de onde eu posso estar indo comprar mais itens pra continuar fazendo esse quadro. E claro, eu só vou manter esse quadro se vocês apoiarem muito, compartilharem e ajudar na visibilidade, porque infelizmente isso aqui envolve um gasto. Então pagar pra fazer vídeo fica bem difícil, é bem complicado. Apesar de eu gostar muito de fazer esse vídeo, que eu acho da hora fazer vídeos com itens de loja, inclusive do vídeo anterior que tá ali atrás. Quem não viu, tá disponível aí no canal, que também ficou bem legal. Então partiu agora, dá uma nobre cada item e vamos ver se vai dar certo. Bom, vamos começar com esse item aqui. Deixa eu tirar a etiqueta daqui, pegar aqui a tesoura. Como ele é muito grande, eu vou cortar aqui, fazer a filetagem aqui pra usar esses dois. Então já tô aqui com a serrinha, vamos serrar, espero que fique bom, que eu vou improvisar aqui, cortar e transformar em uma bordinha dupla aqui, ó, vai ficar mais legal. Então vamos cortar, partiu. Pronto, serrado com sucesso. Não ficou perfeitinho, mas depois dá pra dar uma lixadinha. Mas ó, formamos um bench e a gente pode formar outro aqui, ó. Então esse aqui vai ficar pra outra ideia ou pra outro vídeo. Mas acabamos de serrar aqui, agora já temos o banquinho. É uma madeira bem leve, um material bem simples, por isso que cortou até fácil, parece até um isopor, tão leve que é. Eu acho que vai mexer muito na hora das manobras, mas ó, é legal porque parece um banquinho, né, de praça, bem style. Vamos dar algumas manobras nele, mas já que a gente tá aqui com o banquinho, aqui ó, vamos já usar aqui de enfeite, né, já utilizar esse item, os dois itens aqui, na verdade, as duas arvorinhas. Deixa eu tirar aqui a etiqueta. A gente vai usar aqui como cenário já, olha que legal. Fica um cenáriozinho bonitinho, das arvorinhas, muito naipe. Ficou bonito, né? Agora vamos dar as manobrinhas, partiu.
seguinte, manobramos aqui com o banquinho, eu tive que colar aqui fita dupla face. E a ideia da grama também, eu pensei em colocar uma grama aqui no meio, fica legal também. De repente eu coloco no final do vídeo pra ver como que fica. Que sobrou esse pedaço aqui também, então a gente pode fazer outro banquinho também igual. E ainda sobra mais um banquinho. Então agora vamos pra... deixa eu colocar aqui de pé aqui. Mas aqui ó, temos agora o kickerzinho. Vamos dar umas manobras no kicker aqui, umas manobras com fake. E vamos tentar logo, de repente, dá pra colocar a árvorezinha aqui na frente, ó. Pra pular a árvore. Que é a ideia aqui, ó. Põe aqui, pular outro arbusto. É meio alto, né, mas... é, vai ter que colar, porque não dá... ficar solto, ó. Então, vamos dar umas manobrinhas aqui. E depois pular a árvore, talvez. E depois o último item, que é o mais da hora. Então, vamos lá. Mais parecido com o fingerboard. Só que eu não vou furar minha mesa, né? Mas você pode furar a mesa aqui, ó. Eu vou colocar a fita adesiva aqui. Dá um laço, senão ele vai ficar mexendo, eu acho, ó. Só que é meio alto, né? Vou dar umas manobrinhas aqui. Vou colar ele aqui. Perto de uma manobra. Agora eu vou montar aqui a ideia que eu falei, ó. Vou colocar uma tirinha de grama. O problema de cortar isso aqui foi uma sujeira do caramba isso aqui, mas... tirei uma tirinha aqui e vou pôr aqui no meio, ó. Fica da hora. É só colar com cola quente. Deixa eu cortar aqui a distância certa. Aí, ó. Fica um designzinho como se fosse um canteirinho, ó. Que legal. Bem legal. E com tudo isso aqui dá pra formar um spot, né? Olha que legal, tipo, o spot que dá pra se formar. Dá pra colocar uma rampa aqui do lado. E isso aqui fica de enfeite assim, ó. Aqui do lado também, ó. Aqui. Ou de repente o que sobrou aqui, ó, você pode fazer uma plataforma, tipo, pra vir em cima aqui mesmo, assim, ó. Fazer várias coisas, dá pra você improvisar várias paradas, ó. Então, dá pra fazer muita coisa, sem falar que você pode fazer outros bancos com o que sobrou aqui. A grama que eu comprei também vai servir para vários spots, inclusive para a pista lá de baixo, parte 3, de repente posso usar. As arvrinhas também, que eu tô sempre pegando as coisas para fazer paisagismo, como a gente pegou no último aqui também, a florzinha, tem o love ali também, tudo para fazer um paisagismo. Então, essa ideia do Victor, não é algo praticável, que não é comum. Você vê na loja e fala, ó, dá para andar de fingerboard, pá, e é isso. Eu curti pra caramba, acho que foi esse um dos melhores que a gente fez até hoje, com questão de obstáculos, porque esse aqui ficou muito da hora, o corrimão é muito perfeito e as arvrinhas são muito bonitas. Claro que o anterior, se você não viu o anterior, eu fiz com um jogo Perdeu, Caiu, que é aquele Jenga. Fiz vários obstáculos aqui, ó. Ficou bem legal também, ó. Tá aqui no fundo. Se você não viu o vídeo, eu fiz, ó, vários obstáculos com um jogo. Bordinhas, ó. Bordinha menor também ali. Ficou bem da hora. Então, esse também foi uma parada muito legal que a gente já fez nesse formato de vídeo. Mas eu gostei mais desse aqui pela parte de paisagismo, porque grama, arvrinha, corrimão, o kickerzinho aqui também deu pra dar umas manobras. Apesar que ele dá uma mola, ele é meio molinho. Na hora que você força, ele dá uma mola assim, ó. Aí é meio difícil de manobrar. Mas deu pra dar umas manobrinhas só pra mostrar mesmo. A borda é bem legal, essa bordinha. Inclusive, eu consegui dar algumas manobras novas, como Nollie Flip Nose Blend. Não saiu muito da hora, mas eu tô tentando aprender. Nollie Flip Clutch também não saiu
era aquelas maravilhas, mas tô aprendendo aos poucos, tentando evoluir cada vez mais. E o corrimão, por ser alto, eu achei legal pra executar algumas manobras, porque você não fica querendo limitar a manobra pra sair a manobra. Porque eu tenho um pouco nisso, eu não sei se você anda de fingerboard, você também acha feio quando sai muito alto a manobra e depois aplica assim na borda, eu acho feio. Eu fico tentando sempre dar de acordo com a altura da manobra, e às vezes acabo demorando mais pra acertar a manobra, porque eu quero deixar a estética melhor. Não que minha estética seja bonita, mas eu não gosto quando as manobras saem um pouco errado, meio feio. Eu não consigo andar com o dedo tão em pé, então eu tento caprichar pelo menos na altura da manobra pra não sair tão sem noção, né? Não ficar com aquele vídeo feio, né? Com manobra feia, tipo, manobra que nem encaixa, você passa e encaixa, é bem complicado. Então eu não gosto de postar vídeo assim, por mais que eu já tenha postado bastante assim, tô tentando evoluir cada vez mais e aprender. E se você gostou desse formato de vídeo, gosta desse formato de vídeo, apoia com seu like, compartilha com seus amigos, que vai me ajudar bastante a poder trazer mais conteúdos desse formato, porque eu preciso de monetização, de retorno, visibilidade aqui, pra poder manter o gasto que eu tenho comprando os materiais pra poder fazer esse vídeo. Eu gosto de fazer esse vídeo, e se eu conseguir continuar mantendo, eu vou manter, independente da visibilidade, porque eu gosto de fazer, eu faço por amor. Mas pode ser que esse quadro dê uma estagnada, uma parada por enquanto, por conta de questões financeiras. Mas esse vídeo ficou bem legal, espero que vocês tenham gostado bastante. Não esquece de deixar o seu like é muito importante. Se você curtiu esse fingerboard que eu usei aqui no vídeo, é da Wood Club, parceria do canal, e você pode estar comprando no site. Link na descrição, cupom LBSKATE10, você tem desconto lá e chega para o mundo todo, pro Brasil. É uma empresa da Eslováquia, na Europa, e chega no Brasil tranquilamente. Fingerboard eu gosto bastante de manobrar. Então é isso, curtiu a ideia do vídeo? Deixa o like, se inscreve no canal se você não for inscrito, e até o próximo vídeo. Tamo junto.